Assustar o povo. Bom, literalmente, estou aqui me apresentando no meu novo canal. O canal Go. Sério, literalmente, o meu canal vai ser de desenho e entretenimento. Sim, eu vou estar desenhando, fazendo vlogs, eu sei lá, velho. Que baboseira vale. Cada challenge, desafio, vlog, desenho, desafio de desenho. Qualquer coisa vai servir. E a primeira coisa que você deve fazer é aqui embaixo, você aperta no botão vermelho, inscreva-se. E já dá aquele tapão no gostei. Sério, isso ajuda demais. Peraí. Tá aqui. Olha como é que você vai dar um tapão no gostei. É dessa forma aqui, ó. É dessa forma mesmo. Meu Deus do céu! Bom. Foi isso. Espero que vocês gostem do meu canal. E não esqueça, clica no botão vermelho, por favor. E tchau!